Olha aqui, gente, que pé de amora lindo, carregadinho. Porém, as amoras estão verdes ainda, né? A maioria está verde, mas tem algumas aqui, ó, já madura. Olha o tamanho dessa amora. Pensa, sei lá como é que chama essa qualidade. Quem souber, deixa aí nos comentários. Ai, tá alta aqui. Ai, é duro a gente ser baixinha, né? Olha aqui. Que coisa mais linda. E deve estar super doce. Olha no chão. Aí tem pé de goiaba. Pé de manga, mais pé de goiaba. Pé de laranja, limão. Mamão. Acho que esse que é limão. Gente, nesse terreno, sei boa parte da minha infância. Aqui tinha pé de caju, pé de manga. Inclusive, por aqui assim onde eu tô, tinha uns pés de caju. Minha irmã subiu em cima. Tinha acabado de chover, estiou e a gente veio pegar caju. E ela despencou lá de cima. Caiu de cabeça, perdeu a fala. Cortou a cabeça. Quase morreu. Mas graças a Deus que Deus salvou ela. Hoje ela tá bem viva. Tem uma filha linda. Um esposo abençoado. É uma professora de primeira linha. Mora lá em Limeira. Olha os pés de plantas medicinais. Alecrim, boldo. Tem outra aqui que eu não sei o que é. Babosa e afins. O Cícero tá ali. Um dadinho, meu irmão, minha cunhada, aquela minha cunhada, meu irmão que faleceu. É a Cláudia. Pensa numa pessoa boa, gente. Essa aí. Me ajudou muito. Tá garimpando ali alguma coisa. Aqui eu vou. Não, mas é ruim pra trabalhar com ela, porque eu vou pegar pouca massa. Não vou pegar muita massa. Então é isso aí. Eles estão ali preparando uma ferramenta pra arrumar um telhado lá na sogra, que tá vazando. Estão ali tentando achar algumas ferramentas. Pega uma. Como que fala? Uma ferramenta num canto, outra no outro. Até achar tudo que precisa. Porque não trouxe nada. Não viemos pra isso, né? Mas vai dar tudo certo, se Deus quiser. Olá, meus amigos queridos. Eu quero mostrar uma coisa para vocês que faz muitos anos, mas muitos anos que eu não vejo. Eu vou até mexer com cuidado, porque para manipular isso aqui, tem que tomar muito cuidado. Essa máquina que vocês estão vendo, muitos conhecem ela. É uma máquina de veneno costal. Só que a pessoa adaptou aqui, né? Porque ela não é assim, ó. Ela não é dessa forma. Foi adaptado aqui. O ex-dono dela adaptou. E eu, na minha curiosidade, isso aqui é alavanca, eu não vou mexer por conta de que tem produto aqui dentro. Essa é a alavanca que o camarada ia com a mão esquerda fazendo assim. Com a mão direita saía aqui um cano com uma ponta que ele ia passando na agricultura. Na agricultura, na cultura que seja. Olha aqui, ó. É pra matar as pragas. A pessoa já é falecida, mas olha aqui. Ficou. Vou abrir devagarzinho, ó. Olha o perigo. Olha o perigo aqui, pessoal, ó. O veneno tá aqui dentro, ó. Agora vai ter que dar um jeito, né, Xoxa, de descartar isso aqui, né? Isso é um perigo, né? Isso é um perigo. Então, aliás, você devia estar lidando até com luva isso aí. Eu vou fechar aqui. Eu? Minha galinha do céu. Vou travar aqui e vou lavar bem minhas mãos. Mas tá aqui, ó. Tá abandonada, logicamente não serve pra mais nada. O certo é até enterrar, eu acho que nem pode, né? Eu nem imagino o que vai ter que fazer com isso. Mas tá aqui uma máquina costal de passar veneno.
Vira isso ela. Não tem muito tempo, vira ela pra me fazer uma foto. Irmãos Uemur S.A., indústria de máquinas agrícolas, Pompeia, estado de São Paulo. Polvilhadeira costal. Aí, ó. Tá tira, aqui, a mão, ó. Tira a mão um pouco pra me fazer uma foto. Aí agora acabei de gravar, a Madalena tá fazendo uma foto e vou botar ela no lugar dela, tá bom? Então eu vou guardar ela agora, bem. Olha, já achando até umas buchas aqui, gente. Essa aí tá preta? Mas essas outras duas estão boas. Tá boa. Pessoal, agora vamos entrar nessa... Eu não vou dizer abandonada, que não tá abandonada, é, né? Uma casinha que era... Né? Aqui era viveiro, né? Aqui era galinheiro, eu acho. Viveiro? Viveiro, ele criava aqueles canarinhos aí dentro. Ah, ele criava canarinho. Deixa eu entrar aqui então, vem cá, Ben. Vamos ver o que essa pessoa criava. Aqui, ó. Tem ainda... Tem algumas coisas aqui ainda. Olha que bonitinha. Ele parece que era caprichoso, né? Era. Aqui, ó. Outra gaiola. Outra gaiola. Oh, tem ali, tem até os remédios dos passarinhos ali ainda. Ah, deve ter os remédios ainda dos passarinhos. Verdade. Ali deve ser pó de serra, né? Nesse saco. É pó de serra, é pó de serra. Eu acabei de ver. Ah, é? É pra colocar no fundo, né? Ah, acho que era no chão que ele jogava, né? Ali tem um ninho abandonado. Aí, ó. Isso aí não dá pra você usar como maceira? Aqui, ó, pessoal. Ele tinha Top Life. O que é isso aqui? Pro cachorro? Alimento completo para pássaros. Ah, para pássaros. Ó. É, a gente vê que ele era cuidadoso, ele era, né? Era cuidadoso. Tem... Ai, gente, alpiste, né? O que é alpiste? Não é alpiste, não. É... Como é que chama isso aqui? Você faz isso? Deixa eu ver se eu acho o nome disso daqui. Parece que é linhaça. É, composição... Epa, linhaça. Achei aqui em cima. Linhaça, né? Linhaça. Zero cal é do Santos. Tinha passarinho aqui usando zero cal? Aqui o que é? Deixa eu ver. Curió, bicudo e azulão. Deve ser em cima o... Tem um resto de comida ainda. Acho que o que tem aqui. Deixa eu ver. Linhaça. E aqui... Aqui, que é? Não sei. Que é o piste? Tem mais aqui. Ó, mais aqui. Mas eu não sei o que é. Então ele faleceu e acabou que ficou isso aqui, ó. Ó, não cria mais pássaro, mas tá aqui. É, duro que faleceu ele e a esposa. É, gente. Foi mesmo, ele faleceu como hoje e daí... Acho que um ano depois, né? É. É. Faleceu a esposa. Aqui são os alimentos. Não, foi ao contrário. Faleceu a esposa primeiro, né? Ah, foi. E depois faleceu ele. A esposa parece que faleceu na pandemia, por aí? Acho que foi. Depois eu vou perguntar pra minha aqui, cunhada. Aqui, ó. Tem algumas coisinhas que ele fez, né? Ele era muito caprichoso. Isso aí eu tenho que tirar o chapéu pra ele, porque ele era muito caprichoso. Ele era pedreiro. Ele era pedreiro. Isso aqui é um... Mexendo, isso aqui mesmo... De cortar piso. Uma vídia de cortar piso. Aqui é alimentador de pássaro. Eu tô mexendo aqui, mas tô pela febre, porque... É. Sem luz. Agora eu vou do outro lado ali com a Madalena. Ah, tem um negócio aqui que eu gostava de pescar também. Gostava de pescar. A prova tá aqui, ó. Só que tá vazio. Só tem um restinho de... É, mas isso aqui não é linha, não. Na casa do Fiz tem. Isso aqui é uma... É um fio de silicone. É um fio de aço mesmo. É? Mas pra aqui eu não sei. Tá parecendo um fio de silicone. Bom, tem um jovem de galinha ali. É? Aí, rapaz. Ali, que tem ali dentro, será? Aqui dentro. Vamos ver aqui. Você apresentou a Xuxa já? De longe. De longe. Essa aqui, gente, que é a minha cunhada. Eu vou aqui, explicar ó. Uma coisa aqui. Foi essa moça bonita aqui, ó, que pegou as malas, o saco de... As minhas muambas. As muambadas de Madalena. E saiu escondido com Madalena e foi lá pra minha casa.
sabe? É. Nosso namoro começou. Isso foi há quantos anos atrás? 38 anos atrás. E Deus tem ajudou conservado. Eu fugir para casa do Cícero. E Deus tem conservado. Foi minha guardiã. Apesar das lutas, apesar dos problemas, apesar de tudo, tá ela aqui, ó, firme e forte. Graças a Deus. Vamos mandar ele. Deixa eu mandar aqui, ó. Agora aqui, o que nós vamos encontrar? Vamos encontrar uma faca que ele entortou para que eu não sei. Nem imagino. Ah, uma carteira. Olha uma carteira aqui, Dadinho. É, ali também tem. Tem aquelas carteiras antigas? Ele quer trabalhar na prefeitura e as coisas vêm. Ah, que era abandonada, né? Ele jogar fora e pegar. Aí tem desempenadeira de aço. De aço para assentar piso. E tem aqui. Não sei para que serve isso. Parece uma galga. Um resto de cano. Aqui tem uma portinhola que passa pro lado de lá. Aqui tem uma caixa de madeira. O que tem aqui dentro? O que tem aqui nessa caixa de madeira? Parece que não tem nada. Não tem nada, né? Não tem nada. Tá um rato daí, hein? Cuidado. Imagina o rato pulando na minha cara, eu dou um tapa nele tão infeliz que ele volta pra casa. O que que tem? Isso aqui é pra limpar. É. Isso aqui é pra limpar. Sei lá. Veda rosca. Um resto de veda rosca. Tem uma. Como é que chama isso? Um resto de linha de pesca. Esse negócio aí, ó. Sisal. Sisal, é. Isso, barbante de sisal. Eita, nós tô ficando velho. Isso aqui é uma. Uma ratoeira? Um alçapão. Um alçapão, é. Deixa eu ver como é que faz aqui, ó. Tá aqui. Olha lá, pessoal, ó. O animal vem. E ó. Tá funcionando. Aqui, ó. Deixa eu fazer. Dadinho. Põe na mesa lá. Olha o que tinha aqui, ó. Ó. Só que isso aqui é da polícia, né? O quê? Ó. Tá desmontando sozinho. É porque faz muito tempo que não usa, né, Dadinho? Sapão. Um sapão, ó. Um sapão ou um sapinho? Olha lá, ó. Não, tá bom ainda, ó. O passarinho chegou aqui pra poder comer. É, e trava aqui, ó. E trava aqui, ó. E esse aqui? Parece que é outro? Que? Ah, é mesmo. É outro. Alçapinho. Ah, esse daí que é o alçapinho. Esse é o alçapão ou esse aqui é o alçapinho? Deixa eu ver aqui, ó. Ó. Tá lá. Tem que ser uma coisa pequenininha. Não, o passarinho tem que ser leve. Mais leve do que isso aqui, ó. Pronto, tá preso. Já vinha aqui a polícia florestal. Já vinha, já? Não, agora não, quando ele era vivo. Poxa. É isso, pessoal, tá vendo? E a casinha de madeira antiga, essa madeira tem... Oxe, no mínimo uns 80 anos, né? Ah, é? Porque essa aqui era da casa do finado você, é isso? É. Então, essas madeiras aqui, ó, são madeiras do tempo, gente, que eu nem nasci, não era nascido nessa época, não. Mas eu conheço a família aqui de muitos anos, vamos lá, então? Muito bem. Vê aqui o que é, bem, ó. Vai pra lá. Vê lá. Ô, Xuxa, ali é muro ou é casa? Aqui? Aqui acho que era galinheiro, né? Entendi. Não dá pra... Tem um comedouro. Achei um comedouro que tem aqui. Deixa eu ver isso aí, bem. Deixa eu... Olha pra cá. Cícero. Bem, olha pra cá, ó. Ó, aí eu aqui, ó. Ele fez um... Aí tinha um lugarzinho aqui. Você assim. Vai entrar? Não, vou entrar não. Não precisa, né? É um lugarzinho onde os pássaros ficavam aqui. Naquela época aqui. Não tinha problema, né? É. Um tramelinho e tudo, viu, bem? É, olha o negócio da fiação aqui, ó. Ele fez direitinho. Ele era bem caprichoso, né? Olha lá, ó. É. Ele era bem caprichosinho, ó. O que eu vou levar, então? Oi. Ele tem mais galinheiro. É isso, exatamente isso que eu vou fazer. Ali, só que aqui ainda tem galinha, porque a minha cunhada ainda cria umas galinhas aqui, ó. Cunhada, filha, né? Pezinho, isso aqui é laranja ou limão? Xoxa, isso aqui é laranja? É, laranja. Laranja azeda. É azeda? É minha azeda. Dá um caldo. É? Ó, tem mais bucha aqui, gente. Eu gosto dessas buchas, hein? Pra tomar banho.